E aí pessoal, meu nome é Paulo, estamos aqui para apresentar mais um vídeo do nosso programa. Dessa feita, nós estamos aqui na Feira do Gado Nossa Senhora da Glória. Hoje é a inauguração. A feira, essa feira de gado, ela antigamente era uma feira livre, hoje está mais organizada. Vamos mostrar as instalações, agradecendo ao comercial Medeiro, ele que é o responsável por essa iniciativa. E vamos dar uma olhada nas instalações, no gado. Depois vamos fazer uma pesquisazinha de preço para vocês terem a noção do que é um gado aqui na região do sertão. E eu quero também aproveitar a oportunidade de agradecer a todos vocês que assistem os nossos vídeos. Pedir que vocês não deixem de dar o like, não deixem de se inscrever. E assim vocês estão ajudando no crescimento do nosso canal, ajudando a divulgar a nossa cultura, o nosso jeito de ser, do nordestino, do sertanejo. Isso é a nossa prática, isso é o nosso jeito de viver, de ser. Entendeu? Vamos dar uma mostradazinha do gado e depois a gente vai fazer algumas perguntas a algum pessoal. Viu? Dá uma olhada. Pessoal, vamos mostrar o gado aqui, fazer uma pesquisazinha. E vou falar com o nome. Como é que é o nome do senhor mesmo? Louro. Seu Louro, sim. Quanto é que tá o gadinho aí hoje, hein? Essa bezerrada pequena a 2.000 conto. A 2.000 conto a bezerrada pequena. A vaca maior tá de quanto? A vaca maior de 4.000. 4.000, mas isso tem sempre um chorinho, uma conversa, né? A bezerrada pequena, o cara querendo levar 3, 4, aí o preço é outro, né, seu Louro? O preço é outro, Seu Louro, muito obrigado. E vamos torcer para que essa feira continue e dê certo, né? Porque é muito bom para nossa região, né? Muito obrigado mesmo, viu? Valeu. Qualquer coisa, se quiser se inscrever no nosso canal, dá um like. É Mundo Aprendiz. Obrigado. Aqui tem uma boiada bonita. Essa boiada aí tá boa, viu? Gado bom. Esse é o nosso canal mostrando a nossa feira, ajudando o nosso sertão. Isso aí é a nossa cultura. Isso aí faz parte do agro e mostra para o mundo que o Nordeste também tem coisa boa, viu? Aí, ó, que bezerrada boa, que garrotada boa aí, ó. Garrotada boa aí, ó. Quem quiser, aqui é Nossa Senhora da Glória, Sergipe. Esse curral do gado fica a 2 quilômetros mais ou menos da cidade Nossa Senhora da Glória. Bem próximo mesmo. Sentido Glória Monte Alegre. Glória Monte Alegre. Viu? É isso aí. É isso aí, gente. Pessoal, aqui mais uma garrotada boa. Mais uma garrotada boa que a gente tá filmando. Eu vou só perguntar aqui. Cara, se você se importar dar um precinho, o carro tem. Do gado todo. Não, dá numa bezerra aí, o valor mais ou menos. Quanto é que tá? Essas menores. A 3 mil, uma bezerra dessa. 3 mil. Essa daqui a 2.500. É, beleza. Quanto é que tá os boião aí? Esses boi aí foi vendido aí por 10.500, né? Beleza. Isso é importante, né? Isso é importante que a gente tem agora um curral para apresentar. Quem quiser trazer o gado. É. Né? Muito obrigado aí, viu? Obrigadão. Se quiser se inscrever no nosso canal, dá um likezinho. É importante, viu? É Mundo do Aprendiz o nome do canal. Pronto, meu menino aqui vai gravar aí. Valeu, obrigado, obrigado mesmo aí. Vamos apresentar aqui mais uma bezerrada boa. Mais uma bezerrada boa. Perguntar o preço de quanto é que tá. É. Bezerrada maior. Meu patrão! De quanto é que tá a bezerrada aí, meu patrão? A partir 3.200. De quanto? 3.200 esse bezerrinho, a média, né? É isso. Pronto. Tem um chorinho ou tem a chorinho, conversa, tem né? Tem como é que é o nome do senhor? Zé Wilson. Seu Zé Wilson. Isso. Vai estar sempre toda terça-feira aqui se com o pé Deus, né? Quiser. Vamos torcer para que dê certo, que a gente precisava de um negócio desse aqui. As instalações estão muito boas, né? Isso, não. E com fé em Deus, toda terça a gente vai estar aqui mostrando e ajudando a divulgar a nossa feira, porque isso é progresso para a nossa cidade, né? É, gente tem que agradecer quando chega coisas desse tipo e valorizar. É, bem assim. Porque mesmo. Quando a gente valoriza é bom para todos, né? Todos. Muito obrigado para o senhor. Isso. Se quiser se inscrever no nosso canal é Mundo Aprendiz. Isso aqui o mundo vai ver. Né? Muito obrigado. Vamos aí, viu? Ok. Então, pessoal, aqui nós estamos finalizando mais um vídeo do nosso canal Mundo do Aprendiz. Mostrando as instalações que são amplas, os curral bem organizadozinho, tudo da maneira para que facilite e dê conforto a quem vim comprar o gado, quem trouxer o gado para vender. E aqui nós vamos agradecer também aqui ao meu amigo Yuri e o nosso amigo
Aloysio Boiadeiro, eles que são os donos desse espaço. E todas as terças-feiras vai ter essa feira. E quando o Mundo do Aprendiz tiver um tempinho, vamos esforçar o máximo para estar sempre presente, trazendo mais alguma coisinha, né, para complementar o nosso canal, para ajudar o desenvolvimento da nossa região. Porque gado é agro. E agro é quem move, é um eixo da economia. Eu acho um dos principais eixos da economia do nosso país. E no próximo vídeo nós vamos falar com o dono da feira, né, com os organizadores. Porque hoje foi a inauguração, então estava muito complicado, tá? Uma coisa ou outra, aí gente demais, assim, para a primeira vez. Então, mas aí eles já deixaram, eles falaram que na próxima visita eles dão uma palavrinha e convida vocês para comparecer aqui e fazer uma visita a essa belíssima feira. Muito bem organizado, obrigado a todos.